Pastor. Já sabe da coisa. Levanta a sogra. Caiu tudo. Acredito que você fez isso com a minha mãe. Olha aqui, ó. Olha aqui, amor. Ai, ai, Senhor da Glória, lá. Olha aqui, a gente. Olha tudo na mão de ó. E quem merece, Senhor do Deus? Vai, meu. Caiu tudo. Ai, ai, mano, você gosta de da mãe, sem graça. Ai, que...